Vamos falar aqui dos exemplos ruins e vamos fazer aquele lá, esse caso aqui, né? Vamos mostrar na prática esse caso aqui. Vamos ver o que tem aqui de exemplo ruim. Esse aqui a gente já falou, né? Vou mostrar na prática ele. Ó, aqui é caso real, tá? Esse aqui é caso real. Gestão de notas de novembro. Olha que beleza, né? Olha que beleza, né? E aí? Rapaz, tanta coisa errada aqui que. Alinhamento, né? Cadê o alinhamento aqui também, né? Entre a esquerda e a direita, né? Sem alinhar. Rapaz, aqui tá me dando uma dor na vista já. Aqui, real também das eleições, né? Engraçado isso aqui. O primeiro tá com 60%. O segundo tá com 9%. Só que 9% tá quase igual a 60%. Então tem algum probleminha aí na escala do eixo aí, né? O segundo tá quase batendo no 60 aqui. Tá um probleminha aí, né? Vamos ver aqui, ó. Violência, né, é um grande problema, né? Casa Branca prepara para endereçar a questão do crime aqui. Bom, aqui o cara não começou no zero, né? O eixo Y, né? O eixo Y aqui não começou no zero, né? 48, 41, 49, 52, né? Outro probleminha também, esse de eleição é sempre, né? Ó, esse está com 37 e esse está com 33, a escala, né, bem diferente, né? Não é para ser esse espaço todo, né? Do 33 para o 37, né? Ele quer evidenciar que o cara está lá na frente, né? Não é bem assim, né? Outro aqui. Ó, aqui não tem nem o que dizer, né? Aqui não tem nem o que comentar isso aqui, né? Pelo amor de Deus, né? Outro aqui. Aqui, pizza 3D, gráfico 3D. Aí, sem comentários, né? Aqui, claro, sem comentário nenhum. Agora aqui, caso 100% real, isso aqui, tá? Esse aqui é 100% real. Rapaz, olha essa pizza aqui, 100% real, isso. Esse é 100% real. Pizza é ano, né? Por ano, né? Se for para mostrar por ano, você não mostra em pizza, né? Você mostra um gráfico de. Como é que seria melhor esse da pizza aqui, mostrar essa pizza aqui? Aqui também, né? Nome inclinado, eixo inclinado, eixo inclinado aqui, eixo Y aqui, rótulo dos eixos, ó, tudo que eu falo, né? Tudo que eu falo de errado o cara fez, né? Rótulo dos eixos, né? O cara botou rótulo de dados aqui em cada um e mesmo assim deixou o eixo Y, né? Rótulo do eixo X inclinado, meu amigo, aqui tá, esse aqui tá difícil, né? Esse tá difícil, né? Essa pizza aqui podia ser um gráfico de linha, né? Podia ser um gráfico de linha com evolução anual. Tá? Uma pizza com 10 categorias, né? Quantas categorias tem aqui? Não tem sentido, né? Pizza normalmente com duas, no máximo três categorias, né? Aqui também é caso real. Caso real também. Ó, o cara abriu uma pizza aqui, o regional, né? Ó, uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, né? Aqui também seria um gráfico de barra, colunas aqui, de barras, né? Gráfico de colunas de barras aqui, tá? Tem sentido aqui. Aqui o cara botou número de ocorrência por quilômetro percorrido. Uma barra é o quilômetro e outra é o número de ocorrência. Só que tem um problema aqui, né? Estou comparando uma medida de quilômetro com o número inteiro, né? Número de ocorrência, 4. E o outro aqui é 1,7 mil. Né? Fica. Não tem muito sentido, né? Uma barrinha com 4 e outra barrinha de 1,7 mil, né? A não ser que mudasse o eixo aqui dessa ocorrência, né? Estou comparando o número inteiro, que é um número baixo, né? 4, 5. Colocando do lado de um número que é quilômetros percorridos, né? Que é milhares, né? Ficou sem sentido, né? Ah, então, isso é mundo real, tá? Tirei do mundo real isso aqui mesmo.